Saudamos os irmãos com a paz do Senhor. Amém. Que é uma dupla de uma nota só. Glória a Deus, aleluia. Vamos louvar a Deus com o 243. É uma dupla que adora o nome do grande Deus. Quero saudar todos com a paz do Senhor. Amém. Glória a Deus. Irmãos, vamos ficar em pé para todos louvarem ao Senhor. Com um fôlego bem livre. Nós abrimos este culto. Glória a Deus. Amém.